sete pensamentos. O desejo de matar de Capitão Nascimento. Esse treinamento se mostra incompetente. O cidadão por outro lado se diz impotente. Mas a impotência não é uma escolha também de não assumir a própria responsabilidade. Hein? Se é tendência, é obviamente. Porque a bola vai acabar e você tira na gente. Grandes planos pra coragem de mão. O que vale é o que você tem e não o que você faz. Celebridade, artista, artista que não faz arte. Lava a mão pro arte, achando que já fez sua parte. Deixa pra lá, eu continuo viajando. Enquanto eu falo, falo, tempo vai, vai, então. Tem coisas que vão.